Partido Verde. Olha, impedimos no Senado a votação apressada do projeto Abuso de Autoridade, porque ele não vem para defender o interesse de trabalhadores e de pobres, e sim para intimidar investigadores e julgadores que agora alcançam os crimes praticados por poderosos no país. É hora de apoiar, valorizar a ação do Ministério Público, da Polícia Federal e da Justiça Federal.